Gabo ali sempre foi uma busca de ser igreja mesmo, assim, sabe? Uma coisa onde nós vamos, de fato, estar juntos, sempre vendo um ao outro e vivendo, de fato, para dentro, assim. Eu vejo na igreja muita coisa, assim, que está fora, né? Então, desde o começo, eu sempre busquei, falei assim, Deus, eu quero viver na igreja. E eu lembro que há uns 7 anos atrás eu achava que não tinha mais jeito. Eu tinha perdido o barco, mas hoje eu posso ver, pelo revelado, que existe um povo, existem pessoas que amam a Deus e que querem de fato ser igreja de uma forma linda, de uma forma onde é como próximo. É sempre em primeiro lugar. Amamos a Deus e por isso amamos os outros. Porque é só assim que somos discípulos de Jesus. Isso para mim é revelado. Combinado?
Alguma dúvida? Perguntas de professor, então é o seguinte: vocês notaram outra diferença, outra pequena diferença aí na blusa de alguns colegas aí, de alguns irmãos aí? Alguma pequena diferença, alguma coisa assim, bonita, ressaltando assim a camisa das pessoas? Não? Pois é. Vencedores, aleluia, santo é o teu nome, Deus. Posso ir espaços do meu rei, posso escutar seu coração, em escuridão eu tô. Posso ouvir seu espírito falar, seu rosto sentindo. Chegou a hora de brilhar, você veio pra mim. Eu ouço o sentido meu. Chegou a hora de brilhar, você nasceu pra mim. Yeah.
Tô indo aí.